Sabe, Lino, ontem eu estava quase feliz. Por um momento eu cheguei a pensar que ganharia no jogo da vida. Mas havia uma pedra no caminho. Por que será que isso acontece? Na hora que você pensa que está tudo perfeito, a vida te dá uma rasteira. Eu sei o que quer dizer. Talvez devêssemos usar capacetes de combate. Bem, se eu for agora, eu chego na Mary Jo. Acho que se sair agora, eu chego lá. Fui convidada para um piquenique e um churrasco na fazenda. Nos vemos depois, Charlie Brown. É melhor ter amado e perdido do que nunca ter amado. É a imaginação que nos faz sonhar com uma mulher ou com uma mulher que se perdeu. Eu não aguento!